aqui na minha câmera e não deu. Gente, então, peraí que eu tava falando sozinha. Gente, então, tipo, não parou de gravar de repente. Então, mas eu só gastei 3 minutos. Ó, quando eu terminar de tomar banho, eu te mando mensagem, tá? Tchau. E me arrumar para ir para a escola. Ela já vai se arrumar para ir para a escola, gente. Mas só que hoje eu não vou pra escola. Ai, eu tô muito cansada. Minha coluna tá quebrada. Ai, gente. Gente, ela precisa me responder. Porque se ela não me responder, 2 coisas que eu vou perder. Inscritos. E também amizade com ela. Então eu espero que ela não fique tá bom? Não fique brava comigo. Porque senão vou ter que fazer alguma coisa. Ai, gente, só faltam 3 minutos. Então, 3 minutos, gente. Então, quando ela voltar aqui, eu volto com vocês. Gente, vocês devem estar perguntando por que eu estou fazendo esse vídeo. Porque, gente, ela me trollou ontem e eu vou dar o truco, né? Mas eu não peguei uma coisa muito pesada, então eu fiquei ignorando ela. Gente, aqui vocês ficam agora com a imagem, tá? Pensando que é trono. Trono é trone? Drone, né? É drone, né? Drone? É, drone. Ai, ai, gente, ela precisa me responder. Ah, se vocês querem que eu faça a mesma coisa com a minha amiga Vanessa, só é vocês deixarem aqui embaixo, beleza? Ai, meu cabelo. Ai, gente, tomara que ela me responde, meu Deus do céu. Eu mandei pra ela, mas se ela ainda não viu, tomara que ela veja, né, gente? Gente, agora eu vou apagar todas as minhas mensagens pra ela perceber, tipo... Ah! Gente, ela tá online! Ai! Ela mandou um vídeo, não sei qual vídeo é. Vamos assistir? Tá jogando Free Fire. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui pra gravar jogando jogo da Granny. Que legal. Jogando o jogo da Granny. E eu tô com muito medo. E se eu Ela gritar, é minha amiga, fazer tá, alguma gente? Que coisa, vocês estão vendo aqui, não? Não se preocupe, eu tô até me tremendo aqui. Mas vamos lá. Quando a Granny for me bater com o bastão, eu vou fechar os olhos, porque eu não quero ver essa cena. Então vamos lá. Então, gente, eu vou colocar aqui já. Gente, tô aqui no meu sofá. Eu tô com muito medo, eu tô me tremendo, gente. Ai, gente, eu tô com muito medo. Pera aí, gente, eu tenho que ajeitar aqui o negócio, que é difícil gravar. Ai, gente. Dia 1. Day é dia 1. Então, gente, bora fazer barulho. Nossa, eu não como é que esse negócio. Bora fazer barulho e ir embora. Tá?
Ah, gente, eu já gravei um vídeo pra vocês, então se você ainda não assistiu, só é vocês assistirem aqui no canal, tá bom? Se vocês querem a parte 2, só é vocês falar Granny, parte 2, que eu faço aqui, tá, gente? Eu posso brincar um pouco? Posso, mas eu gravo pra vocês. Ah, gente, se você chegou até agora no vídeo, já se inscreve no canal, ativa o sininho pra receber todas as notificações do nosso vídeo. E me siga no Insta pra tipo, ver todas as minhas fotos. Que é Manus com 2S.M.